Aff, eu tô meia hora tentando jogar Free Fire, mas o meu celular não abre nem fudendo. Que otário. Aff, hackearam meu WhatsApp e vazaram toda a minha conversa de gado com a Camilinha. Agora todo mundo tá me zoando na escola. É, tinha que ser Demaciano, bicho burro, que só desgraça. Aff, deixei minha senha do banco exposta sem querer e um maníaco roubou toda a aposentadoria do meu avô. O velho vai ficar puto da vida comigo. Ai, pelo amor de Deus, moleque, para de ser burro. O seu celular tá uma merda, não tá conseguindo fazer nada. Tá deixando tudo exposto aí, igual um doente. É só você baixar o aplicativo iSecurity na Play Store e resolver todas essas bostas aí que você fez no seu celular. A primeira função do iSecurity é o antivírus. Ele protege o seu celular de qualquer tipo de vírus em tempo real. A segunda função é a limpeza de lixo. Ela limpa todos os arquivos inúteis e libera muito mais espaço pro seu celular, que não consegue mais nem abrir a calculadora de tanta porcaria que você botou nele. A terceira função é o App Lock. Ela protege com senha todos os aplicativos e não deixa nenhum nerdola esquisito entrar na sua galeria pra ver o que tem lá dentro. A quarta função é o acelerador de jogos. Essa função melhora o desempenho de qualquer jogo que trava no seu celular. Pra baixar o iSecurity é só clicar no primeiro link da descrição ou pesquisar pelo aplicativo na própria Play Store. E não esquece de dar aquela avaliada com 5 estrelas, é muito rapidinho, velho, não vai tomar nada do seu tempo. Agora vamos lá, pega na mão do tio que hoje é a história do Viego, o rei desnutrido. Quando o Viego ainda estava vivo, ele era o segundo filho de um rei que até então ninguém sabe o nome. E ninguém sabe o nome do país que esse rei governava também. Como sempre, a Riot Games sendo bem objetiva com seus personagens. Depois da morte do seu pai, foi o irmão mais velho do Viego que assumiu o trono. Só que o príncipe Viego era um vagabundo de carteirinha. E arrisco dizer aqui que ele era o maior vagabundo de Runeterra inteira, por sinal. Ele não se interessava em trabalhar, porque ele já era rico. Ele não se interessava em, sei lá, fazer uma faculdade, porque ele já era rico. Ele não se interessava nem em pensar em virar rei. O maluco era praticamente o Simba do League of Legends. Mas um certo dia o irmão dele morreu e a Hakuna Matata do Viego foi de berço na mesma hora. O Viego tomou o lugar no trono e virou um rei que não queria saber de nada. O Viego não queria ser rei, ele só queria passar o dia inteiro sem ser incomodado, fazendo as paradas esquisitas dele lá. É basicamente eu. É incrível a semelhança que eu tenho com o Viego. Além de sermos literalmente iguais, temos o mesmo mindset. Até que um dia ele conheceu uma linda camponesa chamada Isolda. Ele se apaixonou pela camponesa e a paixão que ele tinha por ela era a única coisa que interessava pro Viego. Ele não ligava pra mais nada além da sua linda mulher. O cara era foda, vai. Ele podia até ser um rei de merda, mas ele era um maridão foda. Ele fez com que a Isolda virasse a sua rainha e todo mundo que apoiava o Viego ficou putaço com ele. Porque o dever de um rei era se casar com outra rainha de outro reino pra fortificar os dois reinos e blá blá blá. Só que o Viego, meus amigos, o Viego tava cagando e andando pra isso aí. Ele só se importava em passar o resto da eternidade com a mulher que ele amava. Sendo assim, seus aliados conspiraram contra ele, tentando matar o rei Viego, jogando uma adaga envenenada no peito dele. Só que ao invés de acertar o Viego, a adaga pegou na porra da mulher dele. O cara é muito azarado, mano. Puta que pariu. E o Viego ficou completamente maluco depois da morte da sua rainha. Ele gastou cada centavo do reino em antídotos, magia negra ou em qualquer outra bosta que fizesse a Isolda voltar pra ele. Mas não importava onde ele procurasse, nada do que ele tentava dava certo. Foi aí que ele descobriu um lugar milagroso chamado Ilha das Bênçãos. De acordo com a lenda, a água dessa ilha curava qualquer doença. Então na cabeça do Viego era só ele tacar o corpo da mulher dele lá e pronto, ela já ia voltar à vida automaticamente. Ele investiu todos os últimos recursos que ele ainda tinha numa expedição com um exército de soldados até a Ilha das Bênçãos. E lá ele massacrou geral que entrava no caminho dele. Então ele violou o santuário, jogou a mulher dele na água e esperou que ela ressuscitasse lá numa boa. Facinho assim, tá ligado? E até que deu certo. Mais ou menos. A Isolda ressuscitou na forma de um espectro horrível, agonizando de dor, e enfiou a própria espada do rei destruído no coração do Viego. A espada se fundiu com a água do santuário e gerou uma explosão enorme que transformou todos os seres vivos da ilha em mortos-vivos. E a partir desse dia, a Ilha das Bênçãos passou a ser chamada como Ilha das Sombras. 1000 anos após a sua morte, o rei destruído levanta mais uma vez, com o objetivo de concluir a sua última missão, não importa o que isso custe. E ele vai fazer de tudo pra ter a sua amada Isolda de volta. E tomara que ele faça de tudo também pra ganhar uma skin pentakill, porque puta merda, mano. Porque quando foi a vez da Seraphine, os caras botaram ela na banda KDA e ainda lançaram como skin ultimate. Agora, quando é o lançamento do fucking rei destruído, os caras me lançam essa skin totalmente genérica aí. Ou você realmente acha que foi uma boa ideia fazer sair a cabeça de um boi do W dele?